bem com vocês? Hoje eu vim gravar um vídeo de comprinhas. Faz tanto tempo que eu não gravo vídeo de comprinhas, né? Então, eu vou começar, né, por alguns produtinhos de cosméticos, assim, de pele e tal, que eu comprei. Bom, vou começar por estes produtinhos da Gradal. Eu nunca tinha usado ainda, assim, produto dessa marca, entendeu? E, assim, me surpreendeu, porque é muito bom. Eu comprei o da Gradal, o creme clareador de pele. Usei muito creme da clareador de pele da Renew. Assim, usei acho que uns 4, 5 potes. E assim, não vi muito resultado não. Outro dia eu vou gravar um vídeo falando sobre esses produtos, entendeu? E este aqui eu paguei super baratinho, paguei R$7 da Gradal, ó. E comprei também o creme hidratante facial, que já vem com filtro solar, entendeu? Paguei, nesse daqui também paguei R$7, né, nos dois. E eu tô usando direto, né, assim, diário, uso mais eles. E também eu comprei esse gel anti-acne, também, que é da Gradal. Muito, muito bom mesmo, ele limpa os poros da pele, você tira todos os cravinhos. Esse aqui, pra quem não conhece, né, nunca usou esse produto, é muito bom. Tá? E, vamos lá, nossa. Comprei também, esse daqui faz tempinho já, nem aqui na minha cidade não foi que eu comprei. Comprei quando eu viajei pro Paraná. Esse daqui é o loção de limpeza, né? Pra, assim, de maquiagem. Quando você faz maquiagem, você faz aquela limpeza, você não dorme com maquiagem. E é da Red, da Apple, ó, da maçãzinha. Esse é uma loção, esse daqui. Nossa, é muito bom mesmo, é um líquido. E é cheiroso pra caramba. Esse aqui faz tempinho que já, assim, eu comprei e esqueci de, sabe, de falar sobre o produto que eu gostei. Tem, assim, bom resultado, pelo menos na minha pele, né? Tá? Comprei também esse batom, que achei... Esse aqui foi nessas lojinhas. Ah, esse daqui eu paguei R$10, tá? Nessa loção. E neste batom, ele é 2 em 1. Aqui, ó, aqui é o batom. Esse aqui eu tô usando muito, muito. Paguei R$10 nesse batom também, ó. É o batom. E aqui embaixo é o brilho. Olha só que chique. Eles são 2 em 1. Quando você quer só passar o batom, você passa. Quando você passa só o brilho, passa. Esse daqui eu paguei R$10 também. Que é batom e brilho. Não dá pra ser. Tô usando muito, muito esse daqui também. E este aqui também é um brilho. Este brilho aqui veio no kit, né? Da bolsinha. Aí, inclusive, até veio pra... Comprei pra minha filha, que é da Star Lip Gloss. Ó. Então, veio este brilho. Veio, acho que, 2 brilhos e 4 esmalte, né? No caso, ela dividiu comigo, né? Esses 2 esmaltes também, que vem numa bolsinha, numa necessaire que eu comprei pra ela. Ó, tá? Adorei esse esmalte. Esse roxo já usei, esse vermelho também. Muito lindo. E comprei também bastante esmalte, sabe? Assim, eu gosto de esmalte cor mais básica, nada muito cheguei, assim. É, eu comprei esse daqui da Realce. Esse esmalte é muito bom, bonito, assim, na unha fica lindo. Não repara minhas unhas, que eu não fiz minhas unhas esses dias. Este também, da Realce. E só esse daqui, que é da Lundona. Deixa eu ver, mas... Ludurana. Da Ludurana. Dá pra vocês verem. Que é com glitter. Tá? É, e comprei da Impala um esmalte branco, né? Pra fazer francesinha. Eu gosto muito de fazer francesinha nas unhas. Então, o esmalte foi esses aqui que eu comprei. Tá? Esse mês. Comprei também um pra reparador de ponta com silicone. Passar no cabelo, tá? O cabelo, sabe, não ficar armado, assim, aquela vassoura, assim. E também vou trocar de shampoo, né? Como assim, sempre eu gravo vidinho falando sobre cabelo, essas coisas, eu comprei esse daqui da Monange. Não achei o condicionador mesmo da Monange, nem do mesmo, mas eu comprei este daqui pra ver o resultado. Depois eu falo pra vocês. Nunca usei shampoo da Monange, não. É mais, assim, do Palmolive, dessas outras marcas, tá? E muitos já sabem, acho que tá cansado de ver foto minha aí no Instagram, no Facebook, nas redes sociais, que eu viajei pra Campo do Jordão. E gostei. Nossa, é uma cidade muito linda, assim. Mas agora, festival de inverno que tá tendo lá. E aproveitei uma lembrancinha pro meu amor, né? Fiz essa lembrancinha lá, eles gravam na hora. E essa aqui é da minha filha, ó, Campo do Jordão e o nome dela.
Isso dá pra vocês verem. Tá? Gostei também muito, muito, muito dessa... Lá do Campo de Jordão. Lá eu não comprei muita coisa não mesmo. Comprei, no caso, essas duas lembrancinhas, né? E esta blusa lá no Campo de Jordão, lá, a roupa de lá, eu achava assim, por ser muito frio, o local, eu achava que era muito caro e não é. Paguei 15 reais nessa blusa aqui, tem um spike aqui na manga, ó. Se dá pra vocês verem um detalhinho de spike aqui, ó. É tipo uma cacharel. Nossa, adorei essa blusa, ainda nem usei ainda, vou montar um look lá pra vocês. Paguei 15 reais só lá no Campo do Jordão. Vou montar um look pra vocês no blog, tá? Em breve. Tá, meninas? Ai, também tô usando muito esse sabonete Asepsis pro rosto. Ó, no caso, lógico, eu tirei da caixinha pra mostrar pra vocês. Que realmente, sim, é muito bom. Quem tem pele oleosa, cheia de cravinho, essas coisas. O sabonete eu coloquei aqui, né? Que todo dia de manhã eu uso. Sabonete Asepsis, ó. Também tô usando demais esse sabonete pra pele. Ah, deixa eu colocar aqui. Tá? E também ganhei um kit da Boticário. Acho que foi de quem mesmo? De um amigo do meu marido, né? Da Boticário. Vem um perfume, sabonete. Sabonete já até usei. Usei não, né? Tá com a minha filha. Ó, vidrinho da Boticário. E cheiroso. Muito cheiroso. Assim, você pode carregar na bolsa. Esse daqui é o segredo, né? Glamour segredo, ó. Da Boticário, dá pra vocês verem aí. Tá muito, muito cheiroso. Esse perfume dá pra carregar na bolsa, que ele é bem pequenininho, né? Não fica muito grandão. Ah, e também, vamos lá. Nossa, eu comprei bastante coisa. Achei que comprei pouca coisa, mas bastante. Comprei uma lanterna, né? Tipo uma lanterna abajur, né? Pra gravar meus vídeos. Inclusive, se a luz estiver meio sem meio escuro, é porque eu não liguei, tá? Pra mostrar pra vocês. E paguei super baratinho nesse abajur, gente. Paguei só 13 reais, ó. Ele mexe, ó. Vira pra todo santo lado. E aqui você pode, ó, colocar assim, pregar, sabe? Assim, colocar na guarda-cama. Onde tem onde você pode prender ele pra você, sei lá, ler livros à noite. Até mesmo mexer na internet, sabe? No computador, assim, você coloca e liga na tomada. Tá? Ele vem nessa caixinha. Tinha várias cores. Eu escolhi o rosa, né? O pink. Ó, tinha todas essas cores. E paguei somente 13 reais numa lojinha aqui da minha cidade. Tá? Achei muito baratinho também este. E comprei também uma caixinha organizadora com estampa de onça. Ó, essa aqui eu paguei 10 reais. Já enchi de bagulho aqui dentro, né? Já coloquei um monte de fotografia, essas coisas. Eu guardo muita coisa, assim, caixão de memória. Então, essas caixinhas, assim, de organizador é muito prática pra mim. E pra... Como eu gosto tanto de estampa de onça, né? Pra não contrariar estampa de onça. Tá? E também comprei alguns kits, assim, pra mim organizar. Comprei esse daqui pra minha máquina pequenininha, né? Quando eu saio, assim, quero carregar minha máquina grande e tal, para alguma viagem. Só que, inclusive, não coube. Ó. Não coube na minha máquina. Então, o que eu vou fazer? Eu vou deixar ela para guardar cartão de memória. Eu guardo, coloco para guardar certinho na... Né? E esse aqui eu paguei 6 reais. Nessas lojinhas, dá para ver o preço, acho que deve estar aqui, ó. Paguei 6 reais. Tá? E esse aqui também era pra me guardar, como eu faço muito, gravo assim, fotos em CDs e tal. Então, eu compro, já tem um, né? Desse aqui já tá cheio, completo. Entendeu? Que é outra cor, vermelha. E eu comprei esse aqui, eu paguei 15 reais também pra guardar os CDs de fotos, de looks e tudo. De vídeo mesmo, de vídeos gravados. Eu guardo aqui, ou no cartão de memória. Cartão de memória no pendrive, alguma coisa assim, entendeu? Mas geralmente eu gravo em CDs e guardo em pacote assim. Eu comprei esses dois, só que esse aqui não coube na minha máquina, né? Mas tudo bem. E esses dias eu ganhei do meu amor, né? Ele foi na loja. Na loja CC, né? Esse daqui. E eu tava assim, muito doida pra trás, né? Querendo comprar um arroba. Ele comprou, né? O arroba pra mim. Olha, gente. O arroba ele é de madeira.
Esses dias me falaram, ah, vou comprar uma roupa. Acho que eu vi uma das blogueiras, né, mostrando, acho que foi até no vídeo da Norinha, isso. Ela mostrando o arroba que ela comprou, né, falando, ah, eu vou querer uma arroba também. Não é invejando dela não, né, mas achei bem legal, assim, pra colocar mesmo de decoração, sabe, em cima, assim, na, perto da mesa do computador e tal, muito legal. A gente que trabalha aí com a internet, essas coisas, né, era tudo a ver, assim, entendeu? Então, aí meu amor comprou esse arroba de presente, eba, eu acho até um lugarzinho lá na minha mesa, né, que ele fez, no meu mini escritório, e colocar. E também daí ele trouxe, já aproveitando, e trouxe o arroba pra mim, e o nome, né, o começo da letra da minha filha, o T. Acho que daqui não vai dar pra vocês ver. Ele trouxe o T, né, minha filha chama Tainara, ele aproveitou e comprou o T pra ela, ó. Não sei se o T fica em pé. O T acho que ela vai ter que colocar na porta do parto, que ela tava querendo, essas coisas. Foi um grande presente, sim, muito bom mesmo. Gostei muito, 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 tá? Então, meninas, esse foi o presentinho do meu amor, né? E aí, fora do dia dos namorados, acho que eu não gravei. Nossa, faz tempo mesmo que eu não gravei vídeo pra vocês, né? Que ele me deu a bota. Essa botinha que eu tava doida pra querer. Eu tava assim, querendo comprar já ela, mas ele me deu daí, ó. Essa botinha, já usei ela, gente, eu tirei da caixa, tá? Por isso que tá assim, a sola até suja. Mas amei, porque tem essa estampa de onça, que eu gosto muito, tá? E também, esses dias eu não resisti, fui na loja Caidu, que tem aqui na minha cidade. E essa bolsa, comprei essa bolsa, gente, olha só. Ela é bem grandona, adivinha por quanto? Por R$ 39,90. Ela estava por R$ 70,90, quase R$ 80, né? Eu vi ela lá, daí deixei. Falei, ah, não, tá muito caro, né? Eu não gosto de comprar uma coisa muito cara, não, gente. E outro dia eu voltei lá e a bolsa tava por R$ 39,90, gente. Ah, eu não resisti, né? Uma grande promoção, daí eu acabei comprando. Olha só como ela é. Ela é grandona. Cabe um monte de coisa dentro. Aqui só tá minha carteira ainda, né? Deixa eu mostrar pra vocês pra eu por dentro. Ela tem vários repartimentos aqui dentro. Só tá minha carteira aqui. E deixa eu zipar aqui, tá? Tem esse lado aqui, que fora, um bolsinho. E assim, o couro, assim, não é um couro bom, é um couro sintético, mas não é aquele couro, assim, vagabundinho, que qualquer coisa se já quebra tudo. Não é, aqui tem outro bolsinho, tá? Eu gostei muito também da cor dela, combina com qualquer roupa, e ela é grande, cabe um monte de coisa, gente, mulher, a gente quer carregar um monte de coisa dentro da bolsa, né? Então, eu adorei essa bolsa também. Eu comprei esses dias, tá? Então, meninas, e esses dias, como eu já falei, eu acho que num outro vídeo, que eu ia trocar o meu celular, né? Inclusive, eu até passei o meu, ela é rosinha, né? O outro, que é C3, passei pra minha filha. E comprei esse Galaxy Win. Pra mim, já trabalho já nele também, né? Quando eu posso, nele já vem completo, né? Eu posso estar acessando meu e-mail, meu Facebook, Twitter, tudo, porrada de coisa, num aparelho só. Eu comprei esse Galaxy Win. Né? Ele é assim, da Samsung, tá? Ainda vou comprar capinha, que eu não comprei capinha, ele veio os fones de ouvido, essas coisas, tá? Agora, assim, os meus equipamentos, né, para fotografias, para contato, já tá completo. Não preciso de mais nada, né? Só quando daqui uns 10 anos ele ficar muito ultrapassado, eu renovar tudo de novo, tá? Bom, meninas, acho que é só, né? Acho que mostrei pra vocês. Ah, não, vou mostrar um blazinho também que eu comprei. Eu não fiz look ainda. Comprei não. Eu ganhei esse blazinho. Vou fazer um look. Vou mostrar lá no blog pra vocês. É um blazinho preto, né? Tá? Ele veio com... Não sei se ele veio com a saia. Não. Veio só o blazinho mesmo. Ele... Opa! Tá caindo tudo aqui, meu esmalte. Deixa eu ver da marca que ele é. Da Louis Vuitton. Coisa assim. Gente, vamos ver. Não consigo muito pronunciar o nome da marca, ó. Deixa eu ver se vocês conseguem ver aí, tá? Ó. E adorei muito, gostei muito mesmo. Ele tem um, assim, um caimento muito bem, um corte bonito aqui atrás, meio cinturadinho. Eu vou fazer look pra vocês, vou mostrar lá no blog, tá bom, meninas? Então, meninas, esse é o vídeo de comprinha do mês, deste mês. Eu não ia fazer, assim, gravar vídeo de comprinha, né? Mas como eu comprei muita coisa, daí recebi muito e-mail também, lá no Facebook, no inbox, as meninas, ah, grava vídeo de comprinhas, grava vídeo de comprinha.
Então, resolvi gravar esse vídeo de comprinha, até que vocês viram que eu juntei muita coisa, né? Cada coisinha fui comprando, comprando um mês, comprando um dia e fui juntando, tá? Além de produtos de pele, esmalte, essas coisas todas, ajuntei bastante coisinhas pra mostrar pra vocês. E são coisinhas baratas, né? Que cabem no meu orçamento. Tá bom, meninas? Um big beijo no coração de vocês. Dá joinha aí se vocês gostaram da minha comprinha. Compartilha aí pra ajudar na divulgação. Se inscreva aqui no meu canal também. Deixa o recadinho que eu vou lá no canal de vocês. Me inscrevo e deixo o recadinho também. Tá bom, meninas? Um big beijo no coração e tchau, tchau!